Do trabalho. Marcelo deu trabalhando. Tô não enxergando ele. Não, fiz na hora. Tava com a argola. Até que ela foi. Olha lá, Marcelão, olha lá. Ninho, tá onde agora? Ninho, tá onde agora? Aí lá. Aonde? Ali. Pra cá, Ninho? Pra cá? Aqui, é. Eu não enxergo não. Não enxergo nada. Aqui? Pega o cara aqui, não pega.